Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Deputado Miguel Freitas, pelas questões que coloca. Efetivamente, relativamente ao rendeiro da herdade dos Machados, há um conjunto deles que são reformados, mas a questão não é só esta, é porque eles são rendeiros, eles têm a titularidade do contrato de arrendamento, mas há toda uma família que vive daquelas explorações. E como eles dizem, muitos deles dizem, os nossos filhos não foram estudar, não seguiram outra profissão porque se ficaram à agricultura, porque tinham aqui esta exploração. E por isso, retirar a parcela àqueles rendeiros, é uma família toda que se está a colocar de fora. E dos cerca de 50 rendeiros que existem naquela herdade, 44 vivem exclusivamente da exploração agrícola e da atividade agrícola, e por isso, ao sair lá, ficarão sem meio de subsistência. O PCP apresentou já um projeto de resolução que entrou esta semana na Assembleia da República, e aquilo que pretendemos é que não sejam aplicados os critérios de reforma para a rescisão dos contratos, seja possível a passagem dos contratos de pais para filhos, de descendentes, como aliás já aconteceu com a mesma lei, e que suspenda imediatamente este processo. Gostava também de dizer, relativamente aos baldios que o Sr. Deputado referiu, é verdade que eles sofreram um ataque, nomeadamente sendo colocados sobre de comércio, a possibilidade do comércio jurídico, e também a alteração daquilo que é a definição de compartes, que cria muitos problemas na gestão dos baldios. Isto tudo como forma de ataque àquela que também foi uma conquista do 25 de Abril, porque foi com o 25 de Abril que os povos recuperaram a gestão dos seus baldios. Mas vamos ver e vamos acompanhar, o Governo prepara-se para mais um ataque, porque neste momento os baldios significam 90 mil hectares de apoios à agricultura, que podem ser utilizados por muitos pequenos agricultores para receberem apoios, e o Governo também se prepara para fazer aqui, para retirar substancialmente nestas áreas, com mais um ataque aos pequenos agricultores. E por último, a pesca à sardinha, basta dizer, eu referi ali de cima, Sr. Deputado, aquilo que considerava relativamente às preocupações desta matéria, e um dos problemas que temos claramente é com a investigação e com os dados científicos nesta matéria, e poder a utilização dos dados científicos. Mas chegou o tempo, e no próximo mês teremos a oportunidade de vir aqui, nesta sala mesmo, vir o Governo anunciar-nos que, pelo terceiro ano consecutivo, que o Governo comprará o navio Noruega para a investigação científica. É o terceiro ano consecutivo que nos virá a dizer isto. E isto diz muito, este facto associado à forma como... E termino, Sr. Presidente. Este facto associado à forma como tem tratado os investigadores diz muito sobre a perspectiva deste Governo relativamente à investigação, e nesta matéria da sardinha precisávamos ter investigação científica séria para tomar decisões.